Minutos de Esperança, com o pastor Elias Brenha. Olá, tudo bem? O verso de hoje está no livro de Gênesis, capítulo 41, verso 14. Então o faraó mandou chamar a José, e o fizeram sair à pressa da masmorra. Ele se barbeou, mudou de roupa e foi apresentar-se a faraó. Esse é o relato do final da prisão de José no Egito. Deus estava com José na prisão e sabia a hora exata de libertá-lo. José não fazia ideia de como ele seria liberto, mas se sentou no escuro e não se preocupou com isso. Ele colocou-se totalmente nas mãos de Deus. Ele teve uma fé excepcional e Deus o resgatou de forma miraculosa. No Salmo de número 105, versos 17 a 21, o salmista descreve esse maravilhoso livramento dizendo: adiante deles enviou um homem, José, vendido como escravo, cujos pés apertaram com grilhões e a quem puseram em ferros, até cumprir-se a profecia a respeito dele e tê-lo provado a palavra do Senhor. O rei mandou soltá-lo. O potentado dos povos o pôs em liberdade, constituiu o senhor da sua casa e mordomo de tudo o que possuía. Que descrição maravilhosa de libertação! Foi realmente extraordinária. Enquanto ele estava na prisão, José adoraria ter alguém que intercedesse por ele. Podia ser, quem sabe, o seu pai, o copeiro-chefe ou Potifar, seu mestre anterior. Ele teria com certeza aproveitado a oportunidade. José teria aceitado ajuda até mesmo da esposa de Potifar, caso ela se arrependesse do seu pecado. Entretanto, Deus não escolheu nenhum desses métodos, pois queria que o rei proclamasse a liberdade de José. Ele fez isso para que sua libertação fosse um evento público e espetacular, especialmente porque José foi elevado a uma posição que estava apenas abaixo do rei. Nós também devemos aprender a confiar no Senhor e a esperar por ele, assim como José fez. A sua fé o capacitou para aguardar pacientemente por um longo tempo, mesmo que ele não soubesse quando seria libertado. O exemplo de José deve nos encorajar a enfrentar nossas prisões emocionais, financeiras, físicas, profissionais, com a mesma paciência e confiança que José, mesmo que não consigamos ver através dos nossos olhos físicos nenhuma saída ou perspectiva. Precisamos saber esperar a hora certa de Deus agir. Esse sempre será o tempo melhor. Nunca se esqueça que Deus não se atrasa e Deus não se adianta. Ele sempre age no tempo e na hora certa. Não sei quanto tempo você está esperando por essa manifestação de Deus em sua vida, mas não importa o tempo, acredite que Ele vai agir. Persevere, confie e entregue-se completamente em suas mãos. E na hora certa e do jeito certo, você vai contemplar a manifestação gloriosa do poder e da misericórdia de Deus. Se você acredita nisso, ore comigo. Querido Deus e Pai, a história de José nos mostra que o Senhor age na hora certa. E o que precisamos ter é paciência para esperar o momento certo do Senhor agir e do Senhor se manifestar de maneira poderosa em nossa vida. Com certeza, muitos de nós estamos vivendo em nossas prisões emocionais, físicas, espirituais, esperando o momento pelo qual a Tua mão conduzirá as coisas de tal forma que a nossa liberdade seja proclamada. O que queremos é que o Senhor haja de maneira total e completa na nossa vida. Mas enquanto esse momento não chega, mantenha firme a nossa fé, a nossa confiança, nos dê paciência para não desistirmos, nos dê perseverança para continuarmos a simplesmente nos colocando completamente nas Tuas mãos e com a certeza de que no momento certo o Senhor vai agir, que a nossa fé seja cada dia mais fortalecida e desenvolvida na Tua presença. Toma, Pai, mais uma vez nesse dia nossa vida nas Tuas mãos. Abençoa-nos.
É o que nós te pedimos e agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Que Deus te abençoe. Que Deus te dê mais um dia de grandes vitórias e bênçãos. Não se esqueça, se você foi abençoado com essa mensagem, compartilhe com seus amigos. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, Igreja Unasp EC. E deixe abaixo aí os seus pedidos e nós vamos, com certeza, orar por você. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde. E até o nosso próximo encontro, se Deus assim o permitir.